Não viaja nem nós. Como é que é? Não entendi. Não viaja nem nós. Por quê? BH é nós, senhor. É Praça 7, mano. Acabou com nós narros. Nós nunca para, não, senhor. Nós só dá um tempinho, senhor. O bagulho é doido, senhor, tá ligado? Nós não deixa de desejar. Por quê? De novo na pista, já fazia nos corres. Já trampava na biqueira atrás do malote. Viva a vida intensamente, porque ela é só uma.